Senhoras e senhores, o tão esperado Hall da Shein. Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, como já puderam ver pela mini introdução e pelo título, hoje temos um Hall da Shein. Este haul já foi pedido boas vezes, só que eu entretanto tive estas duas semanas completamente off do YouTube e de qualquer outra plataforma, porque estava com frequências, com trabalhos para entregar, individuais, de grupo, e portanto acabei por não ter tempo e expliquei-vos isso no Instagram, por isso não me acompanhas no Instagram. Eu vou deixar aqui o meu perfil, no fundo, perfil. É onde eu partilho mais conteúdo, portanto, deviam ir seguir, a sério. Eu juro que sou mais pontual do que aqui. Pronto, basicamente, eu fiz uma grande encomenda na Shein. Acho que isto provavelmente foi tipo... Eu não acho, eu tenho a certeza que esta foi a maior compra que eu fiz alguma vez na vida na Shein. Eu já encomendei da Shein algumas vezes, cerca de 3 ou 4 vezes, mas esta foi mesmo a maior encomenda. Eu não vou fazer um try-on porque eu sou péssima nisso e não tenho um bom cenário, porque... Por exemplo, se eu me levantar aqui para mostrar as coisas, eu fico tipo, a minha anca fica por aqui e portanto não é um bom cenário, portanto, não, acreditem, não vão querer ver. Portanto, aquelas coisas que eu já experimentei, eu já usei, eu fiz alguns clipes no Snapchat, foi para mostrar aos meus amigos e pronto, e posso deixar aqui para vocês verem, mas não vai ser de todos porque obviamente aqui há coisas, digo desde já, que não me serviram, ou que eu não gostei como ficassem, ou que tiveram defeito. Então, basicamente, acho que vamos começar com uma coisa boa, uma coisa gira, mas que o tecido não é a coisa mais boa, melhor. Estes calções que vocês estão aqui a ver, eles depois dão aqui, apertam aqui, tipo em cinto, eu acho que conseguem perceber. E eles são mesmo giros e estão no tamanho tipo perfeitinho. Eu encomendei no tamanho M, mas o tecido deles é bué plastificado e é bué fininho, do tipo... Entendem? Pronto, é isto. Mas fora isso, são as calções bué fofinhos, são muito giros e eu gostei muito. Eu não vou estar a dizer os preços porque eu já não lembro bem quanto é que custaram, mas eu vou deixar aqui o printzinho de quanto é que custaram para vocês poderem ver. A segunda coisa que eu encomendei e que gostei, tipo, gostei mesmo completamente, não é? Digamos assim, e já está um bocado amarrotada porque eu também usei, aliás, eu usei também no meu aniversário e foi basicamente o outfit que eu fiz, foi os calções, com esta camisola daqui. Eu não sei se dá para perceber, mas ela tem tipo estes... Estas mangas de princesa, vocês conseguem perceber, e é bolinhas. Sobre a parte daqui, vocês conseguem ver, acho eu, que ela é um bocadinho transparente, mas não é tão transparente quanto eu pensei que era quando abri e vi esta camisola. Eu pensei tipo, pronto, já vai ser mais uma que vai para a minha conta second hand, porque vai ser totalmente transparente e eu não vou conseguir usá-la. Mas afinal ela é transparente, mas tipo não é muito transparente e é aceitável, pelo menos para mim é aceitável. E portanto vou continuar a usá-la, não vai para vender e gostei dela, sim senhora. Eu encomendei-a no tamanho S. Ok, deixem ver. Acho que agora vou falar deste conjunto. Vocês sabem que este ano teve super na moda os conjuntos de tipo fato de treino. Eu decidi encomendar um que eu achei mega giro, porque achei mega simples, no fundo foi isto. Só que ele tem que se encomendar exatamente a parte de cima e a parte de baixo no mesmo tamanho, não dá para ser individual. Então digamos que as calças foram feitas de certeza para uma pessoa muito mais alta que eu, porque as calças servem perfeitamente na cintura, mas depois aqui na parte... Esta parte, estão a ver? Tipo, isto fica assim, tipo, um bocado assim, deste tamanho. Sem nada, tipo, só fazer um balão, porque eu não tenho altura suficiente e, portanto, não. Mas fora isso, se não fosse isso, era mega giro, mas estas calças, se vocês as quiserem, vai estar na minha loja de second hand. Eu vou deixar aqui abaixo o link para vocês irem diretos, porque lá está, não me servem, aliás, servem, mas não me ficam bem e, portanto, eu não vou continuar com elas, não vale a pena. E elas são assim, branquinhas, mesmo completamente branquinhas, é mesmo branco.
e têm assim este tecido, são elásticas e pronto, eu diria que uma pessoa mais alta que eu que vestisse o M estava perfeitamente bom, ou então uma pessoa se calhar que vestisse o L também estava bom, mas que fosse lá estar mais alta que eu, porque o problema mesmo aqui é eu ter 1,56m. Pronto, e então o conjunto eu encomendei-me também o M, como já referi, e esta parte de cima aqui é basicamente um crop top, digamos assim, em sweat, é igualzinho à parte de baixo, e tem aqui um elástico, não sei se vocês conseguem perceber, tem aqui um elástico, e pronto, esta serve-me, e eu gosto muito dela, e é muito confortável, também já a utilizei, claro que eu utilizei em plena quarentena, não ia usar um fato de treino, claro que ia usar um fato de treino. Ok, agora vamos passar para uma coisa que... duas coisas, mas uma das coisas que eu nunca pensei na minha vida em encomendar, mas que eu vi e achei bem engraçado e tive que trazer. Basicamente, foi este bucket head, eu não sei se é assim que se diz, mas é assim que eu vejo escrito, portanto é assim que eu vou pronunciar. Mas yeah, ele é assim, é tipo uma vaquinha com pelo e é mega fofinho. Tem boa qualidade, por acaso. E é rosa e branco. Eu acho o mesmo giro. E pronto. Mas não sei se eu vou usar. Sinceramente, eu estava a pensar tipo, fazer cenas, era mais fotos com isto e não propriamente usá-lo. Até porque ele é um bocadinho... tudo eu sou pequena e isto fica-me tipo demasiado grande. Não sei se conseguem perceber, mas fico sem testa. Encomendei também um gorro, este não tem nada especial, é literalmente um gorro todo bege e tem aqui este... esta etiqueta no fundo, não sei o que é que isto é, mas pronto, ele é mega fofinho e serve perfeitamente bem, é super elástico como vocês conseguem ver, é um tamanho único, obviamente não há tamanhos de cabeça na Shein e portanto eu gostei muito dele, preciso um grande 10. Ok, a próxima compra que eu fiz foi este top. Eu nunca tinha visto um top assim. Eu já tinha visto tops que tivessem as costas abertas, mas nunca tinha visto um top que fosse de tipo meia gola e que fizesse um... não sei se vocês estão a conseguir perceber, mas aqui que fizesse um bico, estão a ver? E depois nas costas fossem totalmente abertos. E eu achei mega, mega giro. Eu encomendei no tamanho... M, e serviu perfeitamente, por isso se vocês acharem que o vosso corpo é mais ou menos parecido com o meu, o tamanho certo é um M e acreditem, não vão para o S, porque eu pelo menos eu visto S, M e às vezes tenho dificuldade, mas neste aqui eu pensei, meu Deus, isto já é tão curtinho que se calhar eu vou emendar no M e funcionou super bem, por isso se vocês tiverem mais ou menos o mesmo tipo e altura que eu, o mesmo tipo de corpo e altura, eu aconselho mesmo a comprarem o M. Eu já não sei quanto é que ele foi, mas ele é mega giro e eu tenho uma foto com ele e portanto vou deixar aqui também para vocês verem. Agora vamos passar para uma coisa que é mega gira e eu gostei imenso, mas tem um defeito. E basicamente foi este casaco que vocês aqui não vão conseguir perceber porque não tenho espaço suficiente para vos mostrar bem este casaco. Mas ele é assim cinzento e ele é mega fofinho e tipo o toque dele é mesmo como se eu estivesse a tocar no meu coelho. E ele é mesmo giro, só que vinha com um defeito que agora, deixem-me ver se eu consigo encontrar. Está aqui, olhem. Ele aqui na manga vem completamente roto. Não sei se estão a ver o tamanho do buracão, mas yeah, é ainda um buraco bem grande. Eu tenho que mandar arranjar antes que isto ainda se destrua mais. Mas eu vou deixar aqui para vocês verem melhor como é que é o casaco, porque obviamente aqui não dá para mostrar muito bem porque ele é muito grande. Assim, apesar deste casaco ter tido esse defeito, não significa que eu não o voltasse a comprar, mesmo que soubesse disso, porque eu acho que este casaco foi 30€, acho que eu lembro perfeitamente, foi 30€ e agora acho que está com desconto a 20 e qualquer coisa. Mas eu achei o mesmo giro e ele é muito giro e acho que é de boa qualidade, acho que se calhar ali tipo uma falhazinha, não sei se foi na entrega ou se foi mesmo na fábrica deles ou assim, mas pronto, veio com aquele defeito, mas também não é nada que não se arranja, não é nada para ir além, portanto é remediável, portanto eu continuaria a comprá-lo mesmo. Bem, agora passando aqui para um género de uma suéte. Mais ou menos. Eu comprei este... ele até parece tipo um polozinho, I guess. E ele é assim...
Ele na foto é igual ao que está aqui, só que ele é demasiado fininho e isso requer que ou eu passe frio ou meta imensas camisolas por baixo. E uma vez que ele é assim aberto aqui nesta parte do peito, meter camisolas por baixo é um bocado complicado. Pelo menos camisolas que aqueçam e não topzinhos, não é? E portanto eu ainda não sei, eu tipo, eu gosto dele, gosto como fica, mas tem esse problema, por isso eu ainda não sei se não vou vender ou se vou ficar com ele, porque eu tenho que experimentar e ver como é que realmente me sinto com ele e se consigo ou não fazer alguma coisa sem que fique cheia de frio em pleno inverno, porque isto era para usar no inverno, não é? Mas lá está, isto também pode servir para uma saída à noite no verão, certo? Certo. Por fim, vou-vos mostrar duas. Aliás, só vou-vos mostrar uma porque a outra está para lavar. Mas vou-vos mostrar que é basicamente eu comecei a treinar e se vocês não me seguem no Instagram, não sabem isso, mas se me seguem, sabem isso, que eu comecei a treinar. E portanto, eu decidi encomendar aqueles tipos de conjuntos, sabem? De treinar, sei lá, para me dar mais motivação também. Então eu comprei este aqui. Calma, eu quero. Ok, não, está assim. Ok. Comprei este aqui, que agora está-vos a parecer bem estranho. E que este até a mim me está a parecer estranho, porque isto não está fácil. Calma. Ok, assim. Ele é assim, todo preto. E depois aqui na perna, uma das pernas tem esta risca branca. E depois vocês viram ao contrário? Ele é todo aberto nas costas. E foi isto, obviamente, que eu gostei bem. E ele é tipo um One Piece, ele é mesmo completo. E pronto, eu não lembro quanto é que ele custou, mas lá está, vai estar aqui ao lado quando eu estiver a pôr aqui as coisas. E eu encomendei-o no tamanho M e ele serve. Podia servir melhor, mas uma pessoa está na fase de emagrecimento, por isso também não faz mal, porque é suposto voltar a emagrecer e portanto vai servir melhor. Agora, tipo, ele serve, simplesmente não é tão confortável quanto o outro que eu encomendei, que também encomendei no tamanho M, mas é um conjunto tipo top e calças em separado, que é cor-de-rosa. É o que eu tenho mostrado até nos stories do Instagram, para quem me acompanha lá sabe qual é. E ele também é mega giro, já não lembro quanto é que foi, acho que foi 20 e tal, ou 20, já, ou 13, hã? Já não sei. Mas ele é mega giro, esse sim, tipo, eu amo, ele é rosinha, rosa para quem sabe, tipo, é a minha cor preferida. E eu gostei mesmo muito, ele não está aqui, por isso eu não vos posso mostrar agora aqui fisicamente, mas estou a falar dele enquanto estou a falar dele. Está a aparecer aqui, como vocês conseguem ver, tanto eu vestida com ele como o print da Shein. E ele é mesmo mega, mega giro, mega confortável e é tipo um de 0 a 10, é tipo um 11, percebem? Falando um bocadinho da Shein, porque eu sei que há algumas pessoas que têm algumas questões, eu quero dizer que eu já encomendei 4, 5 encomendas e só uma vez é que correu mal em termos de ficar na alfândega, mas eu acho que agora, segundo o que eu já ouvi em outros vídeos, em outros hauls, e mesmo sobre só a Shein, encomendar na Shein, eles supostamente agora têm um armazém na Europa, o que faz com que não caia na alfândega. E esta encomenda, por exemplo, não caiu na alfândega, correu tudo bem e era uma encomenda bastante grande, porque eu até encomendei tudo isto ainda com uma amiga minha, que também tem um rolo, vou deixar aqui em baixo, que é a Maria. E portanto, a encomenda, como vocês podem ver, até porque eu vos mostrei a caixa, é bastante grande e não caiu na alfândega e correu tudo lindamente. Portanto, acho que supostamente a partir de agora já não vai cair na alfândega nunca. Mas quando caiu na alfândega, que já foi na outra quarentena, exatamente na outra quarentena, foi quando eu a recebi e foi 40 € da alfândega, pá, e custou um bocadinho, mas enfim, são coisas que acontecem, que nós estamos habilitados a quando decidimos encomendar coisas de mais longe e pronto. Eu acho que temos que ver também uma outra coisa que é algumas peças que estão aqui, se calhar não têm uma boa qualidade ou vieram com algum defeito ou assim, mas temos que ver também o facto das coisas serem de uma qualidade normalmente bastante boa no geral das coisas, principalmente agora que eu encomendei fatos de treino e já outras vezes, não esta, obviamente estamos no inverno, biquinis, são tipo das coisas que eu mais adoro encomendar na Shein, eu acho que é uma qualidade incrível, para o preço que são. E pronto, há coisas que são melhores que outras, como em todas as lojas, e acho que o principal é que temos que olhar que, no fundo, são coisas muito baratas se nós estamos a dar dinheiro por isso, e portanto é normal que se calhar não sejam tão boas às vezes ou assim, mas às vezes acabam por nos surpreender muito
muito. Outra coisa muito importante que vocês devem fazer quando estão a encomendar na Shein é basicamente ir ver as reviews, quer boas quer más, é sempre bom ver as reviews e muitas das vezes como as pessoas ganham pontos por meter fotos pontos para fazer descontos na Shein, então há muitas pessoas que metem fotos, portanto se vocês querem um artigo e está lá fotos desse artigo em X pessoa e não sei o que, vocês vão ver, porque a pessoa mete as medidas dela, mete o tamanho que encomendou e se serviu ou não serviu, vocês conseguem ver muito melhor esse tipo de coisas, portanto sem dúvida é algo que eu faço sempre e aconselho todas as pessoas a fazerem também, porque eu já deixei de encomendar coisas pelas reviews e já encomendei coisas pelas reviews, portanto por favor vejam sempre isso, porque é meio caminho andado para a coisa correr bem na vossa encomenda da Shein. Portanto, eu não tenho nada a dizer sem ser isto, eu gostei da minha encomenda, claro que houve aqui uma coisa ou outra, mas no geral gostei muito, nada que eu tenha recebido em termos de defeito ou assim, é tudo remediável, portanto não tem qualquer problema para mim. E portanto, para mim foi um grande yes outra vez comprar na Shein, eu gosto imenso, claro que não é uma marca sustentável, não é uma marca boa para o planeta, assim como muitas outras não são, mas lá está, há coisas que se calhar são mais baratas e a nós nos custa menos e sai-nos mais barato e claro que também lá está, por exemplo, se calhar os nossos pais compram umas calças de 60€ e nós vamos ali à Pula, à Shein, à Bershka, não sei o quê, e compramos por 20€, portanto acho que tem muito a ver também com isso. E não estou a apelar ao consumo, não estou a apelar que vocês comprem na Shein ou não, estou simplesmente a dar a minha opinião, a minha review e as coisas que eu comprei, porque eu também gosto de ver este tipo de vídeos e espero que vocês gostem também. E pronto, beijinhos e até ao próximo vídeo.